Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. E hoje eu tô trazendo mais um vídeo pro canal. Gente, hoje eu tô trazendo uma receita supim. Vocês vão adorar. Quem aí é chocolatra? Gente, essa receita é muito simples, muito fácil e muito rápida. Você que é solteiro, que mora sozinho, você pode fazer. Você que namora, você pode fazer uma surpresa para o seu namorado, para sua namorada. Vocês, maridos, podem fazer uma surpresinha para sua esposa também. Sua esposa foi no cabeleireiro? Na hora que ela chegar, essa receita vai estar pronta. De tão fácil que ela é, muito simples e vai apenas 3 ingredientes. Então, com 3 ingredientes, nós vamos fazer um bolo delícia. É um bolo de biscoito Oreo. Aí você vai falar, ah, mas eu já vi essa receita. Mas a minha receita é especial, é um bolo piscina e tem um detalhe especial que você só vai ver no final, tá bom? Então, solta a vinheta! Meus amores, para a nossa receita, nós vamos precisar, para os ingredientes da massa, 50 biscoitos Oreo, 470 ml de leite, 1 colher e meia de fermento em pó. E para nossa cobertura, nós vamos precisar de 3 colheres de margarina, 1 xícara de chocolate em pó 70% cacau, 1 lata de leite condensado de 395 gramas e 1 lata de creme de leite também de 395 gramas. Então, gente, eu vou colocar aqui, olha, vou espedaçando assim as bolachas, vou batendo aos poucos no liquidificador, ok? E vou tirando. Aí eu volto aqui para mostrar para vocês como que fica depois de batido, tá bom? A última leva, tá? Eu tô no pulsar. Prontinho, gente. Olha como que fica. Bem fácil, viu? Só você bater no pulsar. E agora eu vou levar para uma tigela para acrescentar os outros 2 ingredientes. Meus amores, eu experimentei a massa e achei que ela é um pouquinho doce, ficou um pouquinho doce. Então, o que que eu acrescentei aqui? 2 colheres de chocolate, 50% cacau, meio amargo. Não estava na receita, mas eu resolvi fazer assim para não ficar tão doce. Aí nós vamos colocar então agora 470 ml de leite. Vamos mexer. Fica bem líquido mesmo, viu? Não se preocupe, a massa fica líquida mesmo. Dá a impressão que não vai dar certo. Mas vai dar certo e vai ficar uma delícia. E com esse chocolate, então, 50% cacau meio amargo, não vai ficar enjoativo. Eu que não gosto de coisa muito doce, então vai ficar maravilhoso. Nessa mistura, agora eu vou acrescentar, então, 1 colher e meia de fermento em pó. Ah, é muito fermento. Não é muito fermento, gente. É o ideal para esse bolo. O bolo vai ficar fofinho, vai ficar muito bom. Vocês vão ver depois. Vocês vão fazer e vocês vão me contar nos comentários, viu? Agora eu vou terminar de mexer para misturar bem esses ingredientes e volto aqui já para colocar na forma enfarinhada, untada e enfarinhada, tá bom? Prontinho, a forma untada, devidamente untada, vamos então colocar nossa misturinha aqui. Olha, gente. A minha forma, ela não tem furo, tá? Mas aquela minha forma é a forma piscina, porque depois eu vou colocar a cobertura
E a gente adora cobertura aqui. Vocês vão ver como que vai ficar lindo esse bolo. Mas se você quiser colocar, você pode colocar a forma da sua preferência. Você pode colocar a forma com furo, a minha até é grande. Você pode colocar a forma quadrada, a forma que você tiver aí disponível, tá bom? Agora, vou levar ao forno a 180 graus, o forno já tá pré-aquecido e vou deixar 20 minutos e vou espetar com o palitinho. A gente espeta bem no meio, tá? Pra ver se tá bom. Quando você espetar e se ele sair limpinho, aí vai tá bom. Eu volto aqui pra falar pra vocês quanto tempo ficou o meu bolo no forno. Prontinho, gente, olha, 25 minutos ficou pronto o bolo. Tá com um cheirinho maravilhoso. Aqui ficou até a marca que eu furei com a faca. Ficou até a marca. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos deixar esse bolo esfriar. Depois a gente volta para desenformar e colocar uma cobertura aqui. Pronto, meus amores. Acabei de desenformar o bolo. Olha que maravilhoso que ficou esse bolo. E a minha forma, aquela forma piscina, então aqui eu vou encher de cobertura, vai ficar maravilhoso. Meus amores, agora nós vamos então para a segunda parte da nossa receita, que é a cobertura. E eu quero aproveitar e já pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha e deixa um comentário aí que ajuda muito o canal, ajuda muito na divulgação do vídeo. Se você quiser colocar só um emoji, pode colocar, se tiver sem tempo, vou colocar só um emoji, coloca só um emoji, mas ajuda muito. E a sua inscrição, o seu comentário, o seu like ajuda bastante. Compartilha com seus amigos, com a sua família, pessoas que você sabe que gosta desse conteúdo, tá bom? Eu conto com vocês e olha, muito obrigada por vocês que estão aqui comigo, vocês que estão até aqui, muito obrigada. Deus abençoe vocês. Voltei, meus amores. A panela aqui tá no fogo baixo, mas já tá aquecida. Vou adicionar aqui 3 colheres de margarina. Vamos derreter essa margarina. Aqui vou adicionar 1 xícara de chocolate. Esse meu chocolate é 70% cacau. Porque quanto mais cacau tem o chocolate, mais amarguinho ele é. Como nosso bolo é de uma bolacha, então já é docinha, a massa vai estar doce. Então, a gente vai deixar a cobertura mais... Quando ele começar a levantar, querer levantar fervura, a gente vai adicionar, então, o creme de leite, ok? Também aqui 1 lata de 395 gramas de creme de leite. Vou mexer bem. Pronto, meus amores. Chegou a hora ruim, hein? A hora que os chocolatras como eu fiquem enlouquecidos. Olha isso. Olha essa piscina de chocolate. Ninguém gosta de uma calda de chocolate caindo assim no bolo.
Se você não gosta de cobertura, você pode parar o processo assim que você desenformar o bolo. Pode parar, não precisa colocar cobertura. Mas aqui em casa a gente ama a cobertura. Principalmente se o chocolate é meio amargo. Outra dica, se você não quiser fazer com 70% do cacau, você pode derreter o próprio chocolate meio amargo, a barra. Você derrete ele no micro-ondas e pode estar utilizando ele como cobertura. Também fica maravilhoso. Nossa, gente, que delícia! E aí, agora eu vou fazer uma gracinha e já volto com vocês para contar minha gracinha. Prontinho, gente. Olha a minha gracinha. Coloquei a mesma bolachinha em volta do bolo. Olha isso. Agora eu vou pedir pro câmera mostrar aqui em cima. Prontinho, pessoal. E essa foi a nossa receita de hoje, tá? Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, ajuda bastante, porque aí o YouTube entende que você tá gostando das receitas e o YouTube vai sempre estar te notificando quando chegar novas receitas no canal, além de você estar ajudando a coleguinha aqui, tá bom? Muito obrigada, um beijo a cada um, até a próxima receita.